Hello, beleza, live iniciada. Vamos entrar lá com a galera e tentar treinar um pouquinho. Aqui bem rápido. Parar só semana que vem. Alô! Mas é obrigatório estar parado. É obrigatório Deixa eu te estar parado. falar, no parque aberto a gente não pode trocar o pneu na largada? Não. Não. Na carreira pode. Na carreira. É o Aí, pneu. gente, como é que tá aí? Salve. É o pneu mais rápido. É o pneu com a volta mais rápida, né? Ah, o Juninho entrou. O Juninho tá entrando no fez daquele que outro. Já tá aberto aí logo? Vou abrir Então, aqui a tem pouco. treino, né? Tem treino aqui. Se quiser me seguir, o Eu nem Palmeiras treinei tá aqui. direito. Somos dois. Ah, coloquei pneu desgastado. Deixa eu ver. Vamos lá, meu amigo. Vamos lá, Neto. Eu tô tirando 250 milésimos e eu estou chegando na última curva. Vamos lá. Eu acredito no seu potencial. Vamos lá. Vamos lá, confia, Ah! não consegue, né, Moisés? Tomar no cu essa última curva, velho. Não existe isso, Cara, você tá feio na última curva? Ah, meu Deus, é porque o carro quica, mano, que nem uma perereca. Pô, tenta, quando você chegar no S, não frear não, pra deixar o carro. Puta que pariu, velho. Que negócio Faz. chato do cacete. Pressão. Falta 10. E ó, abriu o lobby aqui. Pô, que droga. Pô, pelo 15% aqui, de 20% já. Já tira bastante tempo. Meu Deus, você salta pra curva. Ai, Jesus. Eu Antes pensei da agora. linha de chegada? É. Você vai, você diminui pra terceira, vira pra direita, o carro começa a quicar e você sai de frente. Mas Na é de curva não. segunda, pô. Não, aí você tá de segunda, aí você me quebra, né, meu filho? Eu jogo sem tração, né? Ah, sim. Tá com de segunda. Fazer aquela curva de segunda sem tração é um pipoco. No pedal é mais difícil, né? Eu acho. É muito difícil porque você tem que ter um pé de algodão, coisa que eu não tenho. O pedal ser de algodão. Não, no caso é o pé mesmo, porque o pedal tem que aguentar a porrada. Porque se eu fizer metade das pisadas de freio que o povo lá da ProSeries faz, meu pedal já tem ido pro saco já. O nego pisa tão forte no freio que se mexe na poltrona. Outro não vai pra trás, né? Ah, eu vou até. Ó, eu vou até. Ó, pronto, ó, vou colocar o link no. Aqui no bate-papo. O nível vai saindo. Ah, se liga no cara freando. Olha no bate-papo aí, gente. Vou olhar, peraí. Se liga na lapada. Só olha o pé do garoto. O nego deu uma marretada no freio. Você eu tinha quebrado. Eu tenho o quê? 29? Não, dele é um Fanatec. Ah, é. Oh. Tem que o pessoal reclama do Fanatec, né? Que é meio coisa. Existe cartões que eles chamam de Fanatec? Não, meu filho, se o Fanatec aguentar isso que ele fez, o Fanatec é o melhor que existe. O lobby tá aberto, senhores. Acho que o pessoal reclama da durabilidade e o atendimento. Pra
Não, aí pode ser, é. De fato. Não tem como a gente saber porque não temos produtos acessíveis da Fanatec aqui. É, pois é. Mas aí quando você vê reclamações lá de fora, né? Tipo aqui, não muda muito não. É porque a Fanatec não é americana, né? É. Europeia? É europeia, europeu, é isso aí. Ah, perdi a frente. Esqueci do... Porra, tá... Tá aberto. Ah! A ruge é dura, pode ser dura mesmo. Ah, que isso, cara. Que isso, que isso. Aí. Bom, tá bom, né? Tô fazendo 1,44 de pneu 40%, né? Fazendo 44, tá mais rápido do que eu. Quando for 8,5, avisa aí que eu entro. Vamos entrar logo. Eu já vou entrar já. A live tá direitinha? Ah, tá. Ah, o Juninho tá no pé de. Quem é esse cara? É o. Ah, não. Parece o. Aquele cara da Uber. Ah, tá. Olha o físico do Manuel. Esse bicho corre muito, velho. Caralho, o cara deu porra. É, meu amigo, o cara chuta o freio, pô. Ah, mano, se ele ganhar uns $5,000 por mês, eu também precisava de 5 cento por mês. Pô, $5,000? Aí, Marco, meio que tu tá virando a rápido, tá? Eu tava. Eita, feliz só com 100. Dá uma olhadinha aqui, rapidinho. Ah, não, tá certo. Engraçado, né? É o Bill. É, é o primeiro piloto da raiva. Palmeiras. Que droga. Cafézinho brabo. Eu consegui chamar o novo piloto aí pra. Oi? Palmeiras. Opa. Palmeiras não tem mundial. É isso aí. Esse eu vou conseguir gravar. Vai. Já fiz 2 semanas jogando direto. Sem treinar vai rolar drift nessa corrida. Vai nada. Tô louco. E hoje tem pouca gente. Só porque é Spy? Mas Spy, cara, joga as melhores.
Então tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O check-in tem 11, né? Ué, e o reserva? Apareceu o carro? É, 12 com carros. Ah, tá. É, amanhã vai ser massa, hein, Carlos. Amanhã tem, deixa eu ver aqui. Amanhã tem 16 pilotos confirmados. O que tem amanhã? Amanhã é a Liga da... É, a Liga da Ultimate. Ah, não era LBA? Era. Ah, virou Ultimate. Virou Ultimate, é. Eu assisti a última corrida de vocês. Nossa, muito louco. Braba aquela corrida, né? Pô, o pessoal rápido pra caralho, tipo o Carlos. Só que aí na corrida o pessoal se mata. O pessoal se mata. Caraca, é muito doido. Desse jeito. Pô, o pessoal rápido pra caramba, se mata na corrida. Desse jeito. Eu fui todo eliminado lá. O cara me bateu duas vezes, mano. Bora, galerinha, o lobo tá aberto. Oh, beleza, treinei. Só fiquei bad pelo... Acho que o cara que tava na frente do carro, acho que ele rodou sozinho. Foi lá pra trás. Ele já conseguiu um feito que foi passar o carro. Pô, ele ficou na aí frente e tava trolou. Segurando. Aí ele se trollou, né? Bravo. Ele rodou sozinho. Pô, fiquei mal por ele, tava indo benzão. E agora que eu vi os nomes diferentes da Renault, DB World e Alfa Romeo Racing Orlen, vocês já tinham visto isso? Já. Tá aí há muito tempo, só eu que não vi. A Orlen eu lembro, né? Já deu hoje. O ano que vem a Renault muda de nome, né? É. Acho que a gente vai ter que começar a pedir pro pessoal aí botar o nome da Steam pra gente identificar melhor. Tu quer correr na sexta, Felipe? Ah, mais uma não dá não, cara. Só quando acabar. Ou se eu sair do outro. Aqui vai praticamente terminar um pouquinho antes de lá, né? É. Eu achei legal que na Ultimate vocês fazem full quali. Saudade de full quali. A full quali deve ser maneiro mesmo. Só que o pessoal se mata muito lá, cara. Tipo, o pessoal é rápido pra cacete, mas geral se mata. Isso aí é outro campeonato? Sexta-feira? É outro. É um deles aí. Seria massa se o UFP escolhesse o carro. Bora, pratiquei duas voltas. Ah, o Carlos tá bem. Praticou só duas voltas, tá ótimo. É, e aí é o mais rápido lá no setup. Ele roda e ganha? Caraca. Roda e roda queria ter essa proeza. Eu tenho que ligar a assistência toda pra ter essa proeza de rodar e ganhar ainda. Cara, eu não consigo, tipo, pô, Marcelo, tu teve a maior evolução de todos aí esse ano. É? Poxa. Ele e o FP, velho. O FP tá surreal, mano. Eu acho que o FP já tá correndo sem tração. Quem lembra do FP em 2019? O caos que era. FP no 2019, chegar na primeira curva era boliche. Era internet, né? Era o lag.
Falando em lag, foi o Muniz que falou que tem um processador de 2006, sei lá. Então qual é do... Pentium? Pentium alguém, 4. Alguém falou Pentium, eu fiquei, meu Deus. Pentium, ah. Pentium 4, ah, HP, dá pra falar, HP. Tem um Pentium que vai dar o... Não, se for os Pentium novos até ainda vai, mas os Pentium antigos aí é brabo. Ah, não lembro. Eu só li Pentium e fiquei, meu Deus. Eu acho que o problema não é a internet, só. Ô, FP, meu filho, escolha o carro. Já escolhi? Ah, já. É, já, já. O Carlos também não escolheu o carro. Mas eu já disse qual é o carro que ele vai. Tô só esperando o FP escolher. Vai de quê? Ferrari? Vai de Renault. Forever Alone, oh, de novo. Anota aí. O Carlos vai fazer 1,42. O Will não vai jogar não, né? 1,41. Duvido, vai fazer 1,40 ou 1,50. A gente vai ver 1,41 ali, cara. Que eu acho que o carro do igual, ele é mais rapidinho. Ele tira um segundo do Charles e dois... O setup do Carlos é muito traseiro, velho. É muito traseiro. FP tá aí, meu filho. Pra quem tem braço é bom. Ele não tá na call de baixo. O FP ele tá na call, aqui. Mas eu não sei se ele tá com microfone. Acho que tá mudo. Ah, então. Deixa eu ligar pra ele no telefone. Agora. Voltou, hein? Voltou? Voltou. Pronto, pode dar gol aí. 13, let's tá bom, né? Play. Bom, é. O meu companheiro de equipe faltou ele. Vou bater ele aqui no paredão. Não tô muito confortável com o meu setup não, mas sabe o que tem pra hoje. O negócio é o setup estar confortável com você. Alguém é cruzeirense aí? Não. Na Rússia a pista corre pra você. Felipão é o novo técnico do Cruzeiro. Sério mesmo? Ah. Sério, real. Caraca, os caras querem sofrer mesmo. Mano, o Cruzeiro não tem jeito, mano. Na moral, aquele time. É. O time é pior que o meu time, cara, quando tava mal. Tem noção? Se o Cruzeiro pegar a Série B, vai igualar o Fluminense. Vai ser maneiro. Tem noção que se o Carlos entrasse agora e ganhasse todas as outras corridas, ele ainda chegaria em Abu Dhabi com chance de ganhar o campeonato? Ah, não duvido não. Pô, sério? Mesmo com o FP chegando em segundo? Sim. Vocês dois, na verdade, tem chance de perder ainda. Tem que sofrer pra alguém que é pra rua. Eu tenho que desligar as assistências. Que loucura. Diga que não vai chover, diga que não vai chover, diga que não vai chover. Vai estar nublado. Pode chover, mas é bom, já não é chuva, o que é muito bom. Mas pode ter chuvinha que chove e para. Chicari. É que aconteceu isso numa corrida, pô. Teve uma corrida que aconteceu isso no final e ainda secou nas duas últimas voltas. Fica foi leve tenso. Aí, cara. E agora? Bota combustível pra... Bota só mais dois palitos, pô. Um ou dois. Aí coloca no econômico e vai. E tenta não diminuir muito a marcha. Fica em marcha alta pra economizar. É, eu boto na econômica e saindo com o Max. É, ele, por padrão, a gente sai sempre no talo. É só a primeira. É, depois aí volta. Depois volta não, né? Depois aí põe a última que você deixou. Isso. É, podia deixar, né, de mexer isso antes de sair. Isso é mais prático. Acho que daria no mesmo. Só um pneu cantando. É.
Vamos lá, Ferrari. Eita. Eita, meu jogo. Minimizou sozinho? Não, apertei sem querer. Viu? Não dá nada. Uma volta que você faz. Você dá uma volta inteira na Europa pra poder começar a abrir volta nessa pista. Repete que não, filho. É 7 km? 7 km, eu acho, se eu não me engano. Eu já tá quentinho. A pista é tão louca que você não precisa esquentar o pneu. É, né? Pô, não vejo a hora que você já come. Faz tempo que eu não jogo em Japão. Agora o Japão não tem aquele bump escroto, né? Vai ser bom. É. Japão é espaço, né? Itália é massa. O problema da Itália é que ela acaba rápido. Da Renault, parece que ela tá gripada, tá ligado? É, calma. Meu Deus. Ai, freio demais. Não, invalidei na última curva! Nossa, 1,47, velho. Tô fudido. Eu acabei de falar 3 vezes que ele ligou aqui. Foi, ia fazer um 3 e 4. Não parece que é. Um 42 e 1 de amarelo. Né? Que? Ah, não.
O cara fez um 42 e um de branco, de amarelo. Ei! Ai, ei! Ai, merda! Putz! Mais o que? Mais um? Mais... Ih! Ah, fui, fui desclassificado porque alguém entrou junto comigo na hora. Puta que porra. É bad. Não deu nem tempo de eu sair. O cara tentou entrar e eu falou que foi bloqueado. Ai, que ótimo. Comecei bem. Bom, pelo menos sair de largar pneu novo. Acho que pode colocar um branco. Eu quebro o controle agora ou depois? Então, acho que espera a corrida, né? Nossa, velho, que raiva, mano. Eu pior que isso foi um vídeo, tá ligado? Eu rodei e fiquei parado. Aí do nada, o carro começou a tremer, batendo no vídeo. Carro parado, começou a bater, tá ligado? E quebrou a suspensão. Eu tô falando, a online desse jogo tinha muito lugar. Eu odeio sozinho. Mas eu consegui usar o freio motor pra travar o... a velocidade e vou ir direto nele. Lá 3 abriu no volta aí. Ah não, pô, o Palmeiras conseguiu fazer a volta. Ah, não. Ah, mas ele quebrou o carro. É. Cara, esse... Será que ele quebrou? Felipe Leite... Cara, ele fez 1,42 amarelo. É isso aí. O tempo que eu consigo ir. Nível do pessoal aí é foda. Berrinha simulator. eu vou ser uma Minardi nesse campeonato. Minardi, uma Murúcia. Uma William. E falar em Minardi, o Marmix daqui a pouco vai fazer a volta dele na rápida. Ele tá forte também na, no time trial lá. Vou até zicar ele aqui, ó, pra poder, né? Aqui. Quem? Marmix. Fala aí, ó. Tô nele. Yeah. Eita. Oxi, o pneu caiu. Caralho! Less than a lap of fuel now. The tank is empty. Fiz a volta melhor que meu time trial de vermelho. Não passei. Superou my time. Caraca, será que a amarela é melhor nessa pista? Não é possível. É não, o vermelho é mais rápido. Pra, e, por exemplo, pra você fazer isso aí embaixo. O vermelho é gasto. É.
ali no amarelo, foi pelo menos na minha impressão. A primeira voz de amarelo, você faz não com o pé tão embaixo a ruge, tá ligado? Seu pneu não vai estar tão... Ah, sim. Porque tá... Tá mais ou menos o pneu. Alguém rodou aí, o Hunt. É o Hunt. Eita. Fica nós três? Quanto? 1,43 e 3. Não, 1,42 e 3. 42 e 3, pô. Muito bom. Eu vou lá com o tipo de tanto que agora. Rodou? O Carlos não deu volta ainda, não? Ainda não. Ah! Ele vai sair agora e vai dar uma volta matadora. Ah, é, ele consegue chegar no FP. Esse time do FP ele podia correr na ultimate lá. Né? Ele corre não, né? Corre não. Ele já fez a ideia da cachaça. É dia sagrado. É, aí não pode faltar. Não, jamais. No ultimate ele dá pra correr de assistência ou todo mundo é 100 lá? Na platina é liberado, mas na diamante não é nada. Ah, e sexta-feira é diamante? Sexta-feira é platina. 1,40. Tá. 1,42,5. Pô, fiz melhor que meu time trial. Putz, viu? Caraca, eu tô em quinto, viado. Se bem que o primeiro e o terceiro setor tá bem parecido. Eu perdi tudo no segundo, nossa. Mas ele tá de amarelo, aí é foda. É, então dá. Que é... A base de referência é complicada. Aí. É. Aí lá vem o homem, lá vai o homem de pneu vermelho. Vamos lá. Pô, aí é injusto, cara. A gente tem que arranjar um setup melhor, sei lá. Lá vai. A gente precisa do espírito do BR, hein, Sucinho? Tem no Mercado Livre. Divide em 12 vezes sem juros. 50 prata. Tem uma liga que eu corri, né? Que a gente banhou, cara, o cara. A gente pegou o cara usando. Sério? É, foda, né? Na temporada passada da LBA, a gente pegou dois caras usando. Caraca, isso é foda. Como é que vocês identificaram? Tava muito absurdo. O cara tava largando que nem o foguete Apollo. É largada, né? O pessoal não esconde na largada. Tipo de pilotagem, estilo de pilotagem do cara, você vê a RPM do motor, saca? Uhum. Teve um lance, por exemplo, o cara de pneu branco, com acho que 60% gasto, tava virando mais rápido que o cara com pneu vermelho novo, saca?
Entendi. Aí é foda, mano. Caraca. Aí é foda, mano. Ah, é mais maneira quando você acusa e o cara fala, eu tava usando mesmo. Aí é foda. Não, pior é quando você sabe que o cara tá usando e ele diz que não tá usando. É, pode crer. Não, aqui. Putz, teve um que falou que nós éramos lentos, tá ligado? Não, pô, eu só usei no Time Trial, tá certo. Tipo, o cara mais rápido que o Carlos e, ah, não, sou rápido mesmo. Porra. Né? Teve um carinha que falou assim, teve a parte aí, falou, não, vocês que são lentos. Vocês que são lentos é foda. Ah, é, irmão? Olha o ban aqui pra você, irmão. Vocês que são lentos é foda. Não. Ai, graças a Deus. Ah, eu perdi o meu setor 2. Fiquei em cima. Esse FP lota bem, cara. Cara, é bom. Ah, mostra tudo. Ele tá de volante, né? Tá. O FP tá de volante? Opa, segundo melhor setor, hein? Eu acho que tá. E eu vou perder tudo. Aí, falei. É isso aí, meu companheiro. 1.41.8. Falei que ia sair 1.41. Mas a diferença pro... Ah, errei. A gente tem que fazer muito. Coaching pro Carlos, velho. Pra ele correr no esportes aí. No Code Masters. A gente fica de cheerleader, sabe? Eu ainda acho que ele jogou de sacanagem. Tá fazendo 1.40. Ai, meu Deus, invalidei na última curva. É, 1.41.4. Ah, mas vai a merda. Porra. Vai a merda, cara. Cara, é muito rápido. Caraca, mano. Nossa, FP, mano. Caraca, FP passou. Ele tá com a assistência desligada, não é possível. Ô, FP, eu não te conheço, cara, mas, mano, com todo respeito, vai a merda, cara. Que tempo é esse? Que tempo é esse, mano? Cara, é todo respeito, tá É, com todo respeito. Cadê? Ah, vá tomar, mano. É, tinha skills and. Como é que é mesmo? Highlight. Skill and highlight. Sai aquela. Ah, vou largar em sétimo mesmo. Tá bom. Oh, alguém. Alguém fez volta. Por que não fez volta? O Hunt não fez volta. E yeah. O Neymar não tá jogando, já fiz. Trocar a bateria aqui, porque eu tenho certeza que essa bateria vai acabar no meio da corrida. Colocar pra gravar também? Eu ia colocar, eu não vou conseguir. Pelo menos agora não precisa tirar foto de duas páginas. É mesmo, agora que eu vi, o Andrei não correu não. Não veio. Não, o Andrei saiu da liga. Ah, ele saiu? Poxa. Saiu. Andrei eu não. Tava tirando 300 milésimos, eu ia ficar ali atrás do Marmicto. O Andrei não é o... O Hunt? Não, o Andrei é o Turner. É o Turner. Ele falou que sabe porque ele deve estar batendo nele, pô, mas ele se reportasse. Desculpa. Cara, eu lembro que quando eu tava no início, lá em 2012, eu era tipo o Andrei, cara. Largada era sempre uma rodada. Caraca, meio escuro. Eu não, na verdade também comecei a jogar em 2012. Estratégia. Eu comecei em 2011, mas aí no 2012 eu era só rodada, que nem o Andrei, sempre. Aí em 2013 eu consegui arrumar isso um pouco. Aí no 15 é que eu deixei de rodar, assim. Ou dos outros me rodaram. Ah,
Olha lá, senhores, boa corrida. Eu fiz 3 temporadas de 100%, aí eu costumei, né? Tem que ter paciência, leva ano. Ai, ai. Deixa o que Deus quiser. Senhores, boa corrida aí, eu vou ficar mudando. É? Aqui, senão tem apresentação? Vou... Tem, né? Tem, tem. Ah, tem, tem, é verdade. Bora, Juninho. Esse negócio de volta de apresentação sempre delícia, 8% de dano já. Ele me colocou com um pneu vermelho e eu escolhi branco. Muito bem, obrigado, jogo. Tá ótimo. É porque você não salvou, pô. Me desclassificou. Aí você tem que ficar de olho se tá selecionada a estratégia, acontece. O jogo tá. Muito bem. Bom, pelo menos tá na mesma estratégia que todo mundo. É. Vai vermelho. Vermelho. Tá todo mundo de vermelho, pô. Tá, mas era. É, mas você tá de vermelho novo, né? Tem mais essa. Então você pode até atrasar aí umas duas voltas, eu acho. Cara, eu tô com o pneu de 10. Tem pouca gente, cara. Vai de vermelho e para... põe amarelo depois na 8. É. É isso aí. Agora eu não tô entendendo porque que eu tô em, em último, só que quem tá na minha frente é o Carlos. É porque na voz de apresentação dá pra mudar a ordem se o pessoal se passar. É. O pessoal aqui é meio... É que nem a race spec que tem que ficar certinho. Pô, eu disse se tivesse o pessoal dentro, normalmente ia dar mais de... ia dar 16, né? Onze por cento, meu Deus. Meu tá em 5% já, cara. Meu tá em 14. O cara tá indo até devagarzinho. É... Vou nem esquentar, é melhor. Exatamente. Mas eu tô acompanhando ele também, porque o filho tá muito ligado. Ué, exatamente. Tinha dois carros aqui, se acertaram? Beleza, gente, vamos com calma aí. Olá, primeira curva. Não se matem. É, boa corrida aí pra todo mundo. E o Hunt começou de amarelo. Vai tá puto, hein, quando virar. Olha o carro da profissão. Vou mutar aqui. É agora, galera. Vai lá. Boa corrida aí. Eita, sabia que ia dar merda. Ah não, me rodaram. Caraca, eu tive que frear. Ganhei no ultrapassado. Eita! Pararam na UG. Nossa, cai pra décimo primeiro, velho. Eu vi isso, hein? Tô vendo as coisas que acontecem?
Tu viu, Júnior, o que aconteceu? Nossa, quanta faísca. Nossa. Eita. Ai, meu pai amado. O pessoal se diverte, né? É isso aí. Eu tava muito rápido. Eu percebi. Tava com medo dele bater em mim, eu freio lá no Deus me livre. Ah, ele é punição. Ah, punição não, tá bater na oveira, vai dar merda. Não. Ai, tomei três. Ai, Palmeiras, ai, Palmeiras. Valeu. Eita! Que foi isso, cara? Não se mata. Ó, merda, cara. Agora eu tô sem bico. Bateram juntos, foi? Não, é. Foi em três. Eu entrei junto aí. O carro derrapou. Né? Pô, de novo? Cara, eu tirei o pé aqui, Chica, velho. Esse aqui ia levar tanto. Passa aí que eu tô com o bico quebrado, Gustavo. Gustavo tá lá embaixo. É Chicário. O carro já foi lá embaixo. Nossa, foi bem perto. Ah, eu tomei mais. Três. Ah. Cuidado. Correr mais. Só tem um aqui. Ai, nossa! A galera atrás é muito difícil, cara, ficar sem ter um acidente. Ai, rodei! O carro tava até bom, tava subindo. Não, engenheiro, não vou acertar essa estratégia.
Ah, tomei mais 3. É, Gustavo, quem tomar menos punições. Meu Deus, eu me encostei na zebra. Só isso que eu fiz. É só o que preciso. Acho que eu larguei muito pesado. Fazer diferença depois, quando tá mais leve. Já de pneu. Cara, esse cara tá muito tirando. Tá sério, mano? A briga pelo terceiro lugar pra dentro. Eu espero que eu tenha colocado pra gravar, senão eu vou ficar muito triste. Ah, e tu veio mais 3. Putz, grila, viu? Eita. Já foi. Thank you.
arma foi de grama duas vezes. Desvia do carro porque ele saiu da pista e tomou punição. É, porque tá colocando branco, hein? Não sei. Eita. Quem foi que rodou? Não vi não. Acho que foi o Mariel. Ah, foi. O Mariel tá de vermelho. Acho que ele não parou ainda. Acho que rodou. Ele já tá, né? Eita, o Carlos bateu. Aconteceu aí, irmão? Ele rodou. Rodou? Foi. Ou bateu, sei lá. Eu fui deixar no começo da corrida, fui deixar dois passar que eu tava bem lento, me lasquei, rodei. Rodei, perdi a asa. Acabou com a minha corrida. Ei. De perto, Caio. Sai daqui.
Vai conseguir, nossa. Ah, não deu nada. Caralho. O FP já tá 10 segundos. Olhar. Ah, não entendi, tá vendo? Vou dar uma olhadinha no fundo. De dois a vinte de bobeira. Porra, FP. Eita, Odô, Gustavo. Morreu. Que susto! Subiu o Rush morrendo. Se explicar, caraca, deu bom. Deu bom demais, velho. Pô, e agora? Vermelho. Vermelho? É. Vou com a minha estratégia. Aí! Tá mesmo. Agora eu vou pro bosque.
Vermelho acho que não rende 12 voltas. 12 também acho que não. Não, nossa, né? É, 9 voltas. Eu amo vocês. E o vermelho vai chegar embaçado, hein? Mas a pessoa tem que saber muito, sei lá, tirar muita diferença do médico. O vermelho vai chegar embaçado. Caraca, essa boca correu. Amo vocês. Deu uma chance pra gente, velho. São 8, 9 voltas. Acho que dá sim. Essa boca é minha estratégia, tá ligado? Ah, vai dar. Não quero saber, não. Vai dar a força. Na força do ódio. Nem que chegue de 3 rodas. A UFB botou vermelho. Isso aí, ah, gente. Vai dar. Se o FB colocou é porque dá. Os caras tentam fazer um fake, né? Muito engraçadinho essa galerinha. Opa, opa. Calma, Pia. Os caras têm tanta sorte que até o cara bateu antes dele e deixou ele pro box. Olha lá, cada exame. Ah, já tá aqui já. O Hunt tá em primeiro. Tá. Agora eu vou torcer pra que o pneu de vocês apodreça. Desse jeito. É. A gente vai andar devagarinho, então. Por duas voltas. Acho que vai dar bom, sim. Vai ficar longe, ele vai querer ficar ali. O problema é o peso do carro. Tem que diminuir o peso. Pô, eu fiquei várias voltas a um segundo do Gustavo. Ele errava e eu errava. Mas que fofo. É, aí ele subiu ao Ruge e morreu. Sacana. Faleceu. O médio. Se todo mundo errou, ele vai ficar. Pô, eu com o Caio tava maneiro. Ele me passava depois da subida. Aí na volta seguinte eu que passava ele. Tava legal. Eu dei meia volta e já tô com 3%. Aqui tá dizendo pra alcançar a fila do safety car, mas anda um pouquinho mais rápido, Neto. Porque tá dizendo que pode te ultrapassar. Agora mudou. É, galerinha. Deixa eu ver, só tem eu e o Aloe Vera de amarelo. Poxa, tá de amarelo? Tem pneu vermelho, não? Tem, mas é. Eu tinha que fazer uma coisa diferente. Eu só peguei vermelho também porque todo mundo pegou, além do meu pneu amarelo tá usado. Três voltas. Mano, nem que não é isso, cara. Vai lá. Esquenta o pneu aí, vocês aí, ó. Pode esquentar. Isso aí, esquentou. Esquenta aí. Mano. Essa é a última volta que você ficar, né? Deve ser, porque é longo pra cacete. É. Acho que na vida real eles até esticam, mas aí é 100%, né? Quanto mais tempo ele ficar, melhor pra vocês de vermelho. Ah, sim, porque gasta menos, né? Tipo, eu tô com 3% aqui só nisso de sair do box. Vocês já estão com quanto? 6. 4%. Até que não gastou muito. Não, vai durar bem. Vou nem olhar.
Eu tô com a asa verdinha do quê? Pelo amor de Deus, hein? Que eu não vou nem pensar que eu não quero ter raio. Tá, tipo, a diferença não diminui, cara. O combustível acumulando, que droga. Devia ter gastado mais esse combustível. Pra que não esquentar meu vídeo ali, vai ficar bom. Assim que o cara mostra que ele é bom, tá sobrando combustível. Exatamente. Pô, era pra durar a corrida toda, sabe? Sem gastar muito pneu. Vai ter mais uma volta? Não acredito. É até o último alcançar a fila. Mais uma volta? Até e eu esquentando, gastando... E o último não alcançou ainda. Chegando agora na fila de vocês. É. Tô com muito combustível, velho. Tô com 1.69. Tô com 1.70. 1.90. Vão ser 4 ou 6 voltas. Porra. Vocês pararam de vermelho na corda? Parei na volta 7. Na quê? Não ouvi que o cachorro latiu na hora. Parei na volta 7. Aí então dá e sobe. Me dei mal. Eu também parei na 7, mas acho que ele aguenta 8. Pesadão, né? Vai ser um ranqueado de 5 volts aqui. Aham. Uhum. Eu tô com muito combustível aqui, droga. Ah, meu pai. Tô sentindo que vai dar merda. O quê? Tô sentindo que vai dar merda. Ah, não. Ah, não falei? E aí, Hunt, quando é que você vai acelerar? Quem tá em primeiro? Hunt. Vai segurar igual o Bottas. Fazer exatamente. Certo ele. Ai, meu Deus! Ai meu Deus, se jogaram aqui.
já sumiram. Essa diferença do pneu é enorme. Que isso, FP? Freou com tudo ali. Ligou o DRS? Ainda não. Ah, normalmente foi muito mais rápido que eu. Ah, agora que lembrei que eu tenho punição pra cacete. Consigo chegar em vocês, velho, que saco. Digo um beijo. Não. Pô. Que droga. O pneu começou a melhorar só agora. Perdi o DRS. Já não abriu o DRS. Agora. Caraca, esse cara não conseguiu o que foi. Não é possível. É, Júnior! Aí eu também. Green flag. Peguei a turbulência do marmito ali. Adeus, P3. Ah, rodei também. Meu Deus do céu. Ah, como é que a gente consegue ficar tão na frente? Se não tiverem punição, acho que ganharam. 3! Pô, mas tem que ficar O pneu tá em 22% de vocês, deve estar... 34%. Na reta eu vejo.
Ah, não. Porra! Bom, o engenheiro falou pra não se preocupar com o pneu. No meu caso, não posso acreditar muito nisso não, porque o pneu já tá acabando já. Pô, esse safety acabou com a diferença de tempo, né? Ah, de novo, mano. De novo. Duas vezes no mesmo lugar. Que corrida vergonhosa. É. Gustavo. Final de chuva. Oi. Oi. Tá. Testando novas realidades. Tá vendo? Vai fazer drift. Cara, não sei nem como é que eu tô meado. 54%. Ah, meu Deus, ele me fecha muito, velho. Ele me fecha muito, pô. Deixou sem espaço totalmente. Ei, caraca. Eu já diria Galvão Bueno. Ai, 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 ai. Desse jeito. Acabou a corrida. Ai, caramba. Acabou o programa. Aqui tinha um DRS, não tinha não, no 2019? Não. Terceiro. Ih, conseguiu o segundo! Ah, moleque! Ah, moleque! Pô, mas 7.2 do FP, não ia dar. O FP acho que não tinha nenhuma punição. Só o Ranti. Pô, o carro deu DNF, coitado. Caraca, mano, essa tá muito feita. Caramba. Essa tá P2, mano, é isso. Caraca. Eu tô com mais punição do que o Cruzeiro aqui, velho.
ficar perdido. Isso aí, gente. Corridaço. Péssima corrida. Nossa, fiquei puto com a merda. Valeu. Ah, não. A corrida foi dolorosa, rodei duas vezes no mesmo lugar. Mano, eu ia ficar perdido. Deixa eu falar lá embaixo. Eu peguei por isso. Ai, tirar o print aqui pra salvar. Muito bom. Hunty? Caramba. Os irmãos gêmeos, em segundo e terceiro. Vou nem postar no YouTube porque é muito desregulado o radar do Hunty. Cara, o Gustavo bateu feio, o jogo de carro dele capotando. Cadê? Aí, ó. Pô, por 1.6 eu fiquei atrás de você. Mano, eu larguei de 14º. Peguei P3 com 12 segundos, velho. GG, mano, GG. How is that possible? É muito provocar, né? Muito bom, gente. Ô, quem corredão. Que é o tutorial de drift aí, velho? Corredão, Marcelo, corredão. Pô, corredão. Achei que ainda conseguia te alcançar, mas não deu certo. Pô, tava maneiro. Você pegava o DRS e você me passava depois do Rouge. Aí na volta seguinte era eu no Rouge passando. Foi maneiro. Então, aquele stint tava bom, fechou. Porque eu tava rendendo com o pneu duro. Mas aí com o pneu macio você foi embora. Encerrar a live aqui. Beleza. Valeu aí quem assistiu. Até a próxima corrida terça-feira. Falou.